Fala galera, beleza? Xande aqui para a resolução de uma questão bem elegante de geometria plana, OBMAP 2017. Pause o vídeo, tente resolver e deixe sua solução aqui embaixo. Se possível, já deixe seu like para ajudar o nosso projeto gratuito. Galera, eu coloquei na thumbnail: só vale usar o Teorema de Pitágoras? Uma brincadeira para chamar atenção. De fato, você pode resolver da maneira que você quiser. Mas deixo bem claro: basicamente utilizarei o Teorema de Pitágoras duas vezes para resolver a questão. Fica a seu critério a solução. Inclusive, a ideia é essa, né? Que tenha, nós tenhamos soluções distintas. A gente vai discutindo aí. Não necessariamente a minha solução é a mais veloz, é a melhor. Isso vale para todos os vídeos do canal. Beleza? Vamos à leitura do enunciado. No interior do quadrado ABCD de lado 9 centímetros foram traçadas as semicircunferências de centros E, F e G, tangentes como indicado na figura. Qual é a medida de AG? Então nós temos um quadrado ABCD de lado 9 centímetros. 9 centímetros, cadê esse quadrado? Tá aqui, né? Enfim, aqui é o A, B, C, D. Bacana, eu sei que eu tenho um lado 9 centímetros. Por exemplo, aqui vale 9. 9 centímetros. Show de bola. E aí eu tenho três semicircunferências. Olha só. Um, dois, três. E o que acontece é o seguinte? Essas duas semicircunferências aqui são tangentes. Aqui, ó, são tangentes. Tô brincando aí com essa, né? Que eu sou carioca, a gente fala tangente. A gente usa X, né? Biscoito. A gente vai falar biscoito, é biscoito, não é bolacha. Enfim, aí eu brinco com a vida tentando falar questão em vez de questão. É, é o carioca aí. Carioca fala questão, a gente fala questão aqui. Aí eu misturo sotaque, né? Beleza. É, sem querer, hein? sem intenção. Tá, agora eu tenho essas duas semicircunferências. E aqui, ó, elas são tangentes. Porém, porém, essas duas aqui, ó, não são. Essas duas aqui, ó. Essas duas aqui não são tangentes. Bacana. Eu quero saber a medida de AG. AG é isso aqui, ó. Então, eu quero saber isso aqui. Quanto que vale isso aqui? Então, vamos chamar a AG de X. Queremos, então, encontrar o valor de X. Beleza. Eu sei que AD, tudo isso aqui, ó, é lado do quadrado. Então, todo esse carinha aqui, Vale 9, porque o lado do quadrado é 9. Bacana. Quanto que vale então GD né, ou DG? Tanto faz. Vamos, vamos assim, né? Eu falei AG, então vamos de GD. Quanto que vale GD esse pedaço aqui, ó. Quanto que vai valer esse pedaço? Concorda que vai ser 9 menos x. Por que vai ser 9 menos x? Tudo isso aqui vale 9, porque é lado do quadrado. Eu quero só esse pedaço que eu vou pintar em azul. Olha só, eu só quero esse pedaço aqui, GD. Para pegar esse pedaço. Basta pegar o, o, o todo aqui, né? Esse lado aqui, ó. O lado. Vou botar aqui, ó, esse tamanho todo. E retirar a porção que eu não quero. Eu vou colocar aqui em vermelho. Que porção que eu não quero? Essa porção aqui. Concordo que se eu faço verde. O verde é tudo, hein? Lembra? Eu vou até botar do lado aqui pra não confundir. O verde é tudo, ó. Então, isso aqui, ó. Se eu pego o verde e tiro o vermelho, sobra só essa parte aqui, que é literalmente o azul. Então. É, esse pedaço aqui vai ser 9 menos x. Isso fica bem claro, por exemplo, que se você somar 9 menos x com mais x, né? somar com uma soma. Enfim, somar com x, né? 9 menos x mais x, menos x mais x zerou. fica simplesmente 9, que vai dar todo o, o, esse pedaço aqui, que é o lado do quadrado. 9 menos x. Bacana. Esse carinha aqui, ó, eu vou chamar de y df. E aí eu faço o mesmo raciocínio. Quanto vai valer fc? Como dc, né? o cd é lado do quadrado, né? todo esse pedaço disso aqui vale 9. Então, esse pedaço aqui vai valer 9 menos y, tá? Um raciocínio análogo que a gente fez ali para a esquerda. Bacana. E esse carinha aqui, a gente vai chamar de outra letra z? Não precisa. Por que que eu não vou precisar? Olha só, olha só porque eu não vou precisar. Eu sei que o lado do quadrado, ele vale 9. Não vale 9 aqui? Perceba uma coisa, essa semicircunferência ela tem o diâmetro como sendo o lado do quadrado, diferentemente das outras duas. Se você reparar aqui, ó, o diâmetro não é o lado do quadrado, o diâmetro é menor que o lado. Aqui é a mesma coisa, o diâmetro é menor que o lado. Agora o diâmetro é exatamente o lado do quadrado. O que isso implica? Que o centro dessa semicircunferência acaba sendo o ponto médio do lado do meu quadrado, certo? Ou seja, divide ao meio. Então, se o lado do quadrado vale 9. Aqui vai ter que ser metade de 9, 9 sobre 2, assim como a esperança aqui também tem que ser metade do lado, 9 sobre 2, bacana, já que E acaba sendo ponto médio, então divide ao meio o lado, 9 sobre 2 e 9 sobre 2, então CE vai ser 9 sobre 2, EB vai ser 9 sobre 2, tá bom? Bacana, e agora o que fazer? Se liga, se liga. Se eu tenho duas circunferências tangentes, o que, que isso implica? que o segmento que liga os centros dessas semicircunferências, né? se você tem circunferências semicircunferências, enfim, a ideia é a mesma, tá? Quando você tem circunferências tangentes, e aí você liga os centros das circunferências, necessariamente esse segmento, ele passa pelo ponto de interseção aí que você tem para as duas circunferências. Bacana? Como assim, Xande? Olha só, o mesmo vale para semicircunferências. Então eu tenho aqui ó, o centro, vou pegar essas duas aqui inicialmente, tá? Enfim, então eu tenho esse centro aqui F e tenho o centro E. Vou ligar o segmento. Quando você liga o segmento, quando você liga o segmento só, quando você monta o segmento, quando você liga esses centros, necessariamente passa pelo ponto de interseção aqui, beleza? Que é o que a gente chama de ponto de tangência, na é verdade? Enfim, então, para a gente ter circunferência tangente, isso necessariamente acontece. tá? Beleza, bacana. Então, olha só, como é um quadrado, eu sei que aqui em C nós temos um ângulo de 90 graus. Ô, oh, maravilha! Então, aqui tem um triângulo retângulo, dá em preto. Tem um triângulo retângulo. Bacana! Tá, mas o que, que eu sei? Perceba que esse pedaço aqui que eu vou pintar para vocês em azul clarinho, azul clarinho, sei lá, esse pedaço aqui, ó, é raio dessa semicircunferência aqui. Só quanto que vale o raio dessa semicircunferência? Perceba que esse pedaço em vermelho é raio, na é verdade é raio. Lembra que eu falei para vocês, né? que o diâmetro dessa semicircunferência é 9. Então o raio é metade, né? O raio acaba sendo metade do diâmetro, é 9 sobre 2. Então eu sei que o raio vale 9 sobre 2. Então esse pedaço aqui, ó, esse pedaço aqui vai valer quanto? 9 sobre 2. Só que quanto que vale, quanto vale esse pedaço aqui agora? Bom, é do centro até. Até um ponto dessa circunferência, né? Lembrando que dentro dessa circunferência a gente tem o que a gente chama de círculo, né? a região é o círculo, é a área do círculo, enfim, não tem área para circunferência, beleza? A circunferência é o contorno. beleza Então, aqui de f até esse carinha aqui, isso aqui é raio, né? ou seja, isso aqui é raio. Só então, quanto que vale o raio dessa semicircunferência de D até F também é raio, claro, aqui, porque F é centro. Se F é centro, o enunciado deixou isso bem claro. DF aqui, isso aqui é raio, porque aqui tá tocando um ponto. No, na, toca na, semi, na, na semicircunferência, beleza? Então, o raio vai ser esse Y. Eu chamei de Y. Então, aqui vale Y. Bacana. Então, a gente tem um triângulo retângulo. Como é que vai funcionar esse triângulo retângulo? Deixa eu colocar aqui, ó. A gente tem aqui isso aqui, ó. 90 graus. Aí, aqui eu vou ter a hipotenusa vai ser Y mais o 9 sobre 2. Beleza? Aqui vai ser o 9 sobre 2. E aqui vai ser o 9 menos y. E aqui a gente consegue achar y né, por Pitágoras. Vamos aplicar o teorema de Pitágoras. Vou utilizar a cor azul aqui para para poder encontrar o valor de y, beleza? Deixa eu sair aqui rapidinho para não atrapalhar a visualização. Vamos lá. Quadrado da hipotenusa. Então é y mais 9 sobre 2 ao quadrado. Isso vai ser igual a esse 9 sobre 2 ao quadrado. Mais agora, esse 9 menos y ao quadrado. Bacana. Aqui, ó, desenvolvendo o produto notável. O quadrado primeiro, então é y ao quadrado, mais 2 vezes o primeiro vezes o segundo, 2 vezes y vezes 9 sobre 2, 2 vai cortar com 2, vai ficar simplesmente 9y, então. Mais, agora, o quadrado desse cara aqui, que eu não vou desenvolver. Por que não vai desenvolver, Xande? Porque eu estou vendo que tem esse, esse quadrado aparece aqui do outro lado, vai poder cortar. Então, vou escrever assim. Isso vai ser igual a 9 sobre 2 ao quadrado. Malandragem, né? Mas, isso aqui, ó, tô sem espaço para desenvolver. Caraca, ficou sem espaço aqui. Deixa eu escrever aqui embaixo, então, ó. y ao quadrado mais 9y, mais 9 sobre 2 ao quadrado, isso é igual a 9 sobre 2 ao quadrado, só apenas repetindo, e vou desenvolver aqui embaixo, aqui eu fiquei sem espaço, agora que eu reparei que não dá, porque ali é 9 menos y ao quadrado. preciso desenvolver aquele carinha ainda, é grande, né? Então vamos lá, desenvolvendo, vai ficar o quadrado primeiro, então é o quadrado do 9, né? E vai ficar então 81, 9 ao quadrado é 81, aí vai menos 2, vezes... agora é menos aqui, então é né? menos 2 vezes 9 vezes y, menos 2 vezes 9 vai dar é menos 18, vez o y, então menos 8 y mais o quadrado do y, então mais y ao quadrado. E aqui logo de cara eu percebo que posso cortar aqui, ó, y ao quadrado com y ao quadrado. Show de bola. E também posso cortar 9 sobre 2 ao quadrado com 9 sobre 2 ao quadrado. Isso é bom, né? Porque aí sobra apenas... Agora eu vou voltar para aquela posiçãozinha ali, né? Eu vou voltar para cá, ó. Agora vai dar... Sobra apenas aqui na esquerda o 9y... E na direita eu fico apenas com 81 menos 18y. Vou pegar esse menos 18y e vou jogar para a esquerda trocando sinal. Ficaria 9 mais 18y, que vai dar 27y. Então 27y acaba sendo igual a 81. Então o y vai ser 81 dividido por 27. Passo 27 dividindo. Mas quanto que é 81 dividido por 27? Quanto que dá isso aí? 81 dividido por 27 é 3, na é verdade. Então eu vou ter o y igual a 3. Por que que é 3? Porque 27 vezes 3 dá 81, olha só. Se você não lembra, olha aqui, ó. 3 vezes 7, 21. 3 vezes 2, 6, mais 2, 81 de fato. Então o y é igual a 3. Chegamos em y igual a 3, galera. Então o y é 3. E aí a gente já vai, então, é, limpar aqui a nossa figura. Lembra aí, ó, y é 3, hein. y é 3. Vamos lá, apagando aqui, apagando aqui, apagando aqui. Vou tentar ser rápido aí, né, pro vídeo não ficar grande. Vambora, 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 vambora. Paga, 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 paga. Vai, vai, vai. Beleza. E eu quero o Y então igual a 3. Então deixa eu já tirar isso aqui, ó. Não quero isso aqui, eu quero 3. Eu quero 3. Tá. Inclusive, como eu usei azul, vou usar azul aqui então. 3. 3. Tá bom? É isso pro Y. Tá, só tem aí. Já, já tá bom, já tá bom até aí. O que, que eu vou fazer agora? Olha só, vou fazer mais Pitágoras de novo, como assim Pitágoras de novo? Agora, lembra? Eu não liguei os, os centros das semicircunferências uh, de, de, de centro F e centro E. Agora, vou fazer para o centro F e centro G. Então, vou ligar aqui, ó. F com G. Beleza? Vou ligar F com G porque, você, como ABCD é um quadrado, em D a gente tem um ângulo de 90 graus. E aí de novo surge um triângulo retângulo. Bacana, né? Bacana. E aí perceba que esse pedaço aqui que eu vou pintar em verde acaba sendo o raio dessa semicircunferência aqui, que é o 3, né? Claro que é o y, o y é o raio, o y é o 3, não é 3, beleza? Então é 3, então acaba sendo exatamente esse carinha aqui, né? É o 3. Bacana. E quanto que vale? Agora, esse pedaço aqui, isso aqui é raio dessa semicircunferência aqui de baixo. Só que de A até G, se G é centro, A até G, a G né, é, é raio. Então, o raio vale X. Então, aqui vale X. Bacana? E agora, olha o triângulo que aparece pra gente, o triângulo retângulo, que coisa maravilhosa. Fecha aqui. Opa, não fechou, não fechou, Pera aí. Agora vai. Foi. Então, aqui, ó. 90 bacana o que a gente vai ter aqui é o 3 aí além disso eu tenho esse aqui é o 9 menos x é um cateto e a hipotenusa vale quanto o x mais 3 tá tem que fazer isso lembrando passa aqui pelo ponto de tangência sem é interseção show de bola então é x mais 3 pitágoras aí pitágoras para achar o valor de x e terminar a questão, né? E acabou que eu nem voltei para cá, nem voltei. E deixa eu aparecer um pouquinho aqui, né? Vamos lá. Estou aplicando aí, ó, quadrado e hipotenuso. Então, é o quadrado x mais 3. Quadrado x mais 3. Isso vai ser igual a 3 ao quadrado. Mais, agora, o 9 menos x ao quadrado. Beleza. Bacana. Vamos lá. Desenvolvendo aqui. O quadrado primeiro, x ao quadrado. Mais 2 vezes o primeiro vezes o segundo. Vai multiplicar pelo terceiro, cara. Não tem terceiro, né? 2 vezes o primeiro vezes o segundo. 2x vezes 3. 2 vezes, 3, 6. Então, 6x. Mais o quadrado do segundo, quadrado do 3. Não vou fazer porque o do lado tem 3 ao quadrado logo pra poder cortar. Mas aqui, ó, e de novo não dá espaço, mano. Não tem como, não dá espaço pra desenvolver. Então, tra cá, tra cá, tra cá. X2 mais 6x. Mano, isso que dá gravar de madrugada aí, mano. Caraca, vambora, vambora. Vai dar o quê? 3 ao quadrado. E aí vai lá, vai lá, vai lá. Vamos desenvolver agora, trouxe para cá, né? Vamos desenvolver agora aquele 9 menos x ao quadrado. Estou precisando de um espaço maior aqui, né? Vamos lá, então vai ficar o quê? O quadrado do 9 vai dar 81, beleza. Aí ele é menos, né? Então é menos 2 vezes o primeiro, vezes o segundo, enfim, vai dar menos 18x, mais o quadrado do x ali, né? Então é isso aqui que a gente tem. Bacana. Perceba que eu posso cortar aqui, ó, maravilha. Vou cortar x ao quadrado com x ao quadrado, bacana. Além disso, posso cortar o 3 ao quadrado com o 3 ao quadrado. Show de bola. Então ali na, na esquerda sobra para a gente 6x e na direita sobra 81 menos 18x. E aí eu vou pegar esse menos 18, vou jogar para a esquerda trocando o sinal, vai ficar 6x mais 18x igual a 81. Quanto que é 6 mais 18? É 24, né? Tá certo? 24, isso aí. Então 24x é igual a 81. Então o x vai ser 81... Sobre 24. E aí, se. Opa, e aí deixa eu sair aqui para não um, um influenciar a sua visualização. Aquela questão. Então, 81 sobre 24. E aí, se você olhar as alternativas, não tem 81 sobre 24. Aí você fala, pô, então eu errei. não errei. É claro que não, né? Dá para simplificar. E o que, que garante dá para simplificar aqui? Perceba que tanto 81 quanto 24 são múltiplos de 3, né? Eles são divisíveis por 3. Pois, critério. qual é o critério, né? A soma tem que ser um número divisível por 3. Então, 8 mais 1 é 9. 9 divide 3. 2 mais 4 é 6, 6 divide 3, beleza? Então eu sei que eu posso aqui simplificar por 3 em cima e embaixo. E aí vai ficar o seguinte, 81 dividido por 3, quanto que dá? Isso aqui é famoso, né? 27. Já falei para vocês, né? 27 vezes 3 dá 81. E 24 dividido por 3, isso aqui é 8, pois 3 vezes 8 é igual a 24. Então a resposta é 27 sobre 8. Lembrando, a gente está trabalhando aqui com 9 centímetros. Então o AG, que é o nosso X, vai ser 27 sobre 8 centímetros. Bacana, 27 sobre 8 centímetros. Isso bate com a alternativa E. 27 sobre 8 centímetros. Se você gostou, deixe seu like para ajudar o no nosso projeto Super Exatas nosso canal aí. Se você viu um jeito de resolver mais rápido, deixa aí nos comentários. Vou ficar muito feliz. Valeu, pessoal. Até o próximo desafio, até a próxima questãozinha aqui do canal. Tchau, tchau e até a próxima. Eu falei até a próxima, não é um beijão, tamo junto. Valeu.